Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Rodrigo do canal Vlog de TI. Nesse vídeo eu vou tirar uma dúvida de algumas pessoas quanto à distância máxima do cabo de rede. Às vezes a pessoa quer fazer uma ligação com o cabo de rede e uma distância muito grande e não sabe a distância máxima. O cabo de rede, hoje em dia a gente encontra da categoria 5 para cima, então tem 5, 5E, 6, etc. Não vou entrar no detalhe disso. E encontramos em várias cores. A cor é independente, é só para identificação mesmo. Esses cabos têm uma distância máxima de 100 metros. E existe o cabo UTP e o STP. O UTP não tem blindagem. Então ele tem somente os fios aqui mesmo, tem esse separador no meio e é só isso. Então esse cabo é certificado para funcionar em uma distância de até 100 metros. E existe o cabo STP, que aqui por fora ele tem uma blindagem metálica. Quando você decapa, tira a parte emborrachada, você encontra uma malha. Esse cabo ele também funciona bem em até uma distância de 100 metros. A grande questão é que esse cabo blindado, ele é recomendado para um local que tenha muita interferência eletromagnética. Mas a distância de uso dele ainda assim é de 100 metros. Esse separador que você encontra no meio dos cabos de categoria 6 não aumenta a distância máxima do cabo. É a mesma distância, continua sendo 100 metros. Uma coisa importante é que existem dois padrões de cabo de rede, na verdade, não do cabo, mas sim da crimpagem, o T568A e o T568B. E para que o cabo funcione em até 100 metros, é importante você usar uma dessas duas sequências. Não adianta você pegar, vou pegar o laranja aqui, o azul, o marrom e o verde, eu vou crimpar nessa ordem. Ou eu vou crimpar todos os brancos e depois todos os coloridos, todos os de cor clara, depois todos os de cor escura. Por quê? Esses fios que estão aqui dentro, eles têm uma quantidade de espiras diferente. Então esse, dá pra ver aqui, ó, visualmente, esse aqui é mais enrolado do que o marrom, o laranja é um pouco menos, enfim, tem uma quantidade de espiras diferente. Então a conectorização é muito importante para que possa-se alcançar os 100 metros da distância máxima do cabo. Então a distância máxima do cabo de rede, incluindo emendas, patch cord, patch panel e etc, 100 metros. Acima disso, o cabo tem uma interferência. Beleza, pessoal? Eu espero ter ajudado. Se você gostou do vídeo, clique no joinha. Dúvidas, basta deixar aqui embaixo nos comentários. Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Um abraço e tchau!